para reiterar que, no final das contas, tudo esbarra em grana, né? Não é dizer que a gente não contracena, porque quem tem condição, a gente aqui no Rio de Janeiro, a gente acolhe artistas do Brasil inteiro. Então, quem tem condições vem estudar, inclusive, né? Parte do princípio de estudar teatro no Rio de Janeiro. Então, a gente tem gente de Minas, do Sul, né? De várias partes, mas até para isso tem que ter grana para vir para cá, se deslocar, permanecer, se sustentar, pagar a escola de teatro. Né? Que a gente sabe que não custa barato, ou então fazer um concurso. Então, tudo acaba esbarrando em grana, de qualquer jeito. Isso que as amigas disseram. E essa questão, que nem todo mundo pode sair dos seus estados para vir para o Rio de Janeiro ou São Paulo para estudar. Né? E queria dizer também, só aproveitando, que eu sinto muita falta, e acredito que todo mundo, todo artista sinta falta, eu sinto falta de contracenar entre a gente. Né? Entre gente, né? Estou sonhando em ser irmã da Jana em algum filme, alguma novela, da Roberta Rodrigues, enfim, das amigas todas, assim. A gente se ama porque acaba que muitas das vezes a gente é amigo fora, né? De cena, e fica nessa ânsia de trocar essa energia trabalhando e não consegue ainda. Você é minha filha, Ilédia, foi minha Ai, nossa. filha. Eu já tive filha, Thaís, já tive Eu vou muita gente chegar lá. Eu vou coberta. chegar lá. Em nome de Jesus. Bom, gente, a Ilé tem que ir, então vamos fazer um comentário final de cada um. Ou alguém quer falar mais alguma coisa? Eu queria só reiterar aqui uma coisa. Eu queria dizer que a gente tem que ter a consciência que, independente, a gente aqui hoje está falando da mulher negra no cinema, né? Mas pensando no contexto geral, que a vida não é, né? Não é feita só de cinema e nem só de arte, né? Então, eu acho que a gente tem que ter a consciência que a informação é a mais perfeita ferramenta que a gente tem para acordar todos os dias e lutar, entendeu? Porque uma pessoa bem informada fica mais difícil de ser enrolada, de ser humilhada, né? De ser perseguida. Então, eu acredito que a informação é principalmente para o povo negro, a maior arma que a gente tem para lutar. E não deixar de dizer também que utilizem a internet, né? A gente hoje tem aí as maquininhas que filmam, né? Então, se reúnam, estudem, façam grupos e coloquem na web, entendeu? Você faça o seu programa, cria a sua história. Tem programetes hoje de 5 minutos, 2 minutos também é programa. Entendeu? Façam o seu programa, coloquem o seu texto, façam o seu roteiro e façam do jeito que der para fazer. Entendeu? A gente sempre conhece um que filma, outro que tem a câmera, outro que escreve muito bem, outro que sabe maquiar como ninguém. Entendeu? Se reúnam, façam e coloquem na internet, criem o seu canal. Tá aí o YouTube, para fazer site também é uma coisa super barata. Tem os blogs, né? A gente conhece hoje muitas histórias de sucesso que partiram daí, né? Então, não vamos ficar de braços cruzados. Tem jeito. Entendeu? Tem jeito, com certeza tem jeito. E é isso. Tenho certeza, todos nós sabemos que outra ferramenta que podemos aliar à informação é a educação, a escolaridade. Sem isso, a gente não chega a lugar nenhum, né? E também quero dizer que a gente deve ter, como já disse anteriormente, persistência dentro dos nossos propósitos, dos nossos ideais. Tanto eu digo isso porque agora, nessa faixa etária em que me encontro, eu estou querendo acrescentar a essa faceta de atriz uma outra faceta de roteirista de cinema. Ela até já leu, né? Então, eu fiz uns roteiros aí de cinema, tive a pretensão de fazer um longa com 3 histórias, um conto do Cut, um conto da. Estou falando isso porque você falou anteriormente para nós comentarmos sobre o que nós estávamos fazendo, né? Ainda há pouco. E o outro, são 2 crônicas da Cidinha da Silva que eu fiz um conto. E um outro, o último conto é do Muniz Sodré. Os 3 autores me concederam, né, autorização para que eu fizesse isso tudo. E tenho 3 diretores que estão interessados em dirigir. O Luiz Antônio Pilar se interessou muito pelo conto do Curti. A
Carmen Luz pelo conto da Cidinha, porque seria nós colocaríamos nesse trabalho um texto de uma mulher, um roteiro de uma mulher e direção de uma outra mulher negra, né? E o conto do Muniz foi o Joel Zito que quer dirigir. E não satisfeita, resolvi fazer uma outra adaptação de um conto da Cidinha, que é dublê de Ogum. Eu fiz um curta. Esse curta está... Vou agora essa semana na biblioteca para saber se já foi registrado. E o longa está na Ancine. Estou aguardando a aprovação da Ancine. Já está tudo orçado. Eu vou criar mais cabelos brancos quando realmente acontecer, né? Estou tentando, né? É uma nova faceta que eu estou nesse momento, que eu deveria estar sentando na cadeira de balanço, apesar que eu espero operar minha perna rapidinho para poder enfrentar essa batalha se realmente acontecer. Queria falar duas coisas que eu esqueci, que eu acho muito importante. A gente entender a importância, eu já falei anteriormente, mas sempre quando a gente fala uma coisa, quando está terminando, né, a gente fica um pouco mais na mente. Reiterar a importância dos projetos sociais, né, no que diz respeito à oportunidade, e convidá-los já de antemão para o Festival Internacional de Tranças Afro, que é um trabalho que a gente está fazendo junto, né, um trabalho da Estimativa, que é a Preta Produções, que é a minha produtora com meu irmão, a gente está caminhando nessa batalha juntos. É, que é parte do projeto Trançando Ideias, que escolhe falar da nossa história através das tranças, né? Que vai para além da questão da estética, né? Então, a gente tem no dia 27 de julho, no Circo Voador, o pré-lançamento da publicação Cada Fio, Uma História, que conta a trajetória do projeto, né? Nesses 5 ou 6 anos de existência, Jana? 5 anos de existência, onde muita coisa bacana já aconteceu. E a gente vai ter o lançamento do site, e é onde a gente faz o lançamento das inscrições, porque o FITA, que é o Festival Internacional de Tranças Afro, ele vai contemplar uma premiação. E a gente tem, enfim, 1000 histórias que vão acontecer, mas vocês vão ficar sabendo na hora certa. Dia 27 de julho, no Circo Voador, e em setembro, o festival, com 2 dias de muita coisa boa acontecendo. Obrigada pela oportunidade, Vicky. Muito obrigado. E a gente precisa de iniciativas como essa para estar aqui hoje, numa quinta-feira, falando da gente. Então, é muito importante. É mais importante do que a gente imagina. Muito obrigada.